Bom dia, companheirada. Eu sou Helena Silvestre. Sou militante do Luta Popular, que é um movimento que se organiza em alguns estados aí do Brasil para tentar organizar o povo pobre, os trabalhadores que moram nas periferias, nas favelas, nos bairros, nas vilas, para lutar por uma vida melhor, para melhorar nossos bairros, a qualidade da educação de nossos filhos, a saúde, que anda muito difícil para quem precisa do SUS, por moradia, porque a gente sabe o sufoco que vários trabalhadores e trabalhadoras passam para pagar aluguel, que o pai de família passa de humilhação morando de favor. E a gente também se organiza na cultura, porque a gente acredita que a cultura também é uma arma para a nossa resistência, para a resistência do nosso povo, para que a gente possa se ver, se reconhecer e contar nós mesmos a nossa história. Não deixar que a burguesia, que os brancos, que os patrões, que os playboys contem a história da gente. A nossa história sai da nossa boca, através das nossas poesias, através da nossa música, da nossa rima, da nossa dança. Nesse movimento todo, a gente foi encontrando muita gente muito boa, Brasil afora, fazendo muita luta. Companheiros e companheiras de comunidades que estão resistindo contra despejos, companheiros e companheiras que estão organizando seus bairros para melhorar suas condições de vida, companheiros e companheiras que estão construindo o Quilombo Brasil, que é uma organização de hip hop militante, de gente que não quer só rimar, mas quer que a sua rima seja uma ferramenta na mão do trabalhador para se conscientizar e para lutar. Fazendo movimento, a gente sabe que é muito difícil. É muito difícil para quem é jovem, é muito difícil para quem é trabalhador, é muito difícil para quem é negro e também é muito difícil para quem é mulher. É muito difícil porque a gente que é mulher foi criada para ficar em casa. Mas a gente tem tanta força para lutar quanto qualquer outra pessoa. Tanta força quanto os homens. E nós não queremos disputar com os homens, nós queremos estar lado a lado com os homens na luta. Porque se a gente tiver, a luta fica mais forte. É muito importante que a mulherada do Brasil inteiro, de todas as quebradas, que é quem tradicionalmente organiza a luta nos bairros, quem mais luta por moradia porque quer dar um teto para os seus filhos, também se organize no rap, também se organize na cultura. Nós queremos a mulherada rimando, porque nós queremos que não tenha mais machismo no rap. Nós queremos a mulherada cantando e botando para quebrar com letras de consciência, que façam as pessoas pensarem na importância que tem os homens e as mulheres nas lutas. A gente brinca com uma rima que para nós é muito importante porque ela fala do Quilombo de Palmares. E ela é de um poeta Luan, que é um parceiro de quebrada lá da Zona Sul de São Paulo, com quem a gente constrói várias lutas e vários sonhos. E ele sempre diz que nós vamos reconstruir Palmares. Então nós queremos que todos os lutadores do Brasil afora, de todos os bairros, de todas as ocupações, que venham para a luta, que a mulherada venha para o rap, que todo mundo se organize, que a gente possa se unir, se informar, se conscientizar, ir para cima dos que querem arrancar nossos direitos, porque nós vamos reconstruir Palmares. Vamos para a luta popular, galera. Vamos construir Quilombo Brasil.